O movimento em defesa dos homossexuais surgiu na Europa no século passado, tendo como bandeira a defesa dos direitos e o respeito a homossexuais, o reconhecimento perante os direitos civis. No dia 28 de junho de 69, marca a data do movimento gay. No ano de 80, é realizado na cidade de São Paulo o primeiro encontro brasileiro de homossexuais. Ao longo dos anos, o grupo de gays espalham-se pela América Latina e ganham o mundo. Em 20 anos de existência, o grupo obteve a importante vitória e reconhecimento de direitos nas últimas décadas no Brasil e no mundo. Leis, união civil, adoção, criminalização do preconceito, espaço na sociedade como mídia e parada gay, etc. Uma das principais conquistas foi o atual compromisso do governo federal e o projeto do Brasil Sem Homofobia, com 53 ações de combate à homofobia e promoções da cidadania LGBT por 10 ministros e secretarias. A atual missão da ABGLT é promover a cidadania a defender os direitos de gays, lésbicas, bissexuais, travestis e transexuais, contribuindo para a construção de uma democracia sem qualquer forma de discriminação, afirmando a livre orientação sexual e identidades de gênero. De acordo com o GGB, um homossexual é morto a cada 28 horas no país por conta da homofobia, e cerca de 70% dos casos de assassinatos de pessoas LGBT ficam impunes. Segundo um estudo feito pela Universidade de São Paulo em 2014, 7 em cada 10 homossexuais brasileiros já sofreram algum tipo de agressão, seja física ou verbal. O país teve 650 casos de assassinatos homofóbicos ou transfóbicos em 2010 e 2013. Genericamente, até hoje, só um professor tratou desse assunto. Não há atenção nenhuma. Geralmente, nenhum professor se manifesta, porque também eles não entendem muito do assunto. Normalmente, as famílias de baixa renda não têm muita informação e também não se manifestam. Projeto Educacional Compartilhe Respeito, Combate à Homofobia. O envolvimento que tivemos nos últimos 3 anos foi através de trabalhos educacionais, assim como Compartilhe Respeito. Com o projeto, tomamos o conhecimento de suas vidas, de formas de preconceitos e convivência com seus familiares. Meu nome é Silvia e eu venho falar um pouco do mundo LGBT. Eu tenho um primo que é homossexual. Como é ter um primo homossexual? Para mim é uma coisa muito importante, porque eles são pessoas carinhosas, amigas. Tudo que eu posso ter hoje, eu devo a ele, porque ele me dá vários conselhos. Oi pessoal, meu nome é Emerson, tô aqui hoje para falar sobre a vida da comunidade LGBT dentro da escola. Bom, eu sofri bastante preconceito na escola e graças a Deus eu não sofro hoje. Vamos dizer assim que parou um pouco, mas eu já sofri muito dentro da escola. Tipo, sei lá, às vezes eu enfrentava, mas depois eu via que não valia a pena. Eu enfrentava mesmo, tipo, agressão verbal, já sofri muito tipo de agressão verbal, vamos dizer assim. Fisicamente, já chegaram a tacar pedras, garrafas de vidro em mim na rua, mas ainda bem não pegou, mas eu tô aqui hoje, vivo inteiro. Então é isso, vim aqui pra falar se eu já sofri algum tipo de agressão verbal, física, já sim. E dentro da escola também, mas você sempre ouve esse tipo de coisa dos seus amigos lá da escola, lá do fundo, ficava, ai, viado, esse tipo de coisa, xingando. A maioria das vezes eu ignorava, mas muitas vezes eu arrumei briga por causa dessas coisas. Boa noite. Eu sou guarda municipal, não tenho nenhum preconceito, mas percebo que a sociedade ainda mantém um certo preconceito, devido à forma de alguns ser muito escandalosa. Mas tenho um pensamento positivo que eles podem melhorar isso e
conquistar essa parte da sociedade. Essa é a minha opinião. Eu sou LGBT. Eu me assumi pros meus amigos e pra mim mesma com 14 anos. E esse meu processo de aceitação levou 2 anos, porque aí com 16 eu me assumi pros meus pais. Eu nasci assim e eu não vou mudar por nada nesse mundo. Principalmente preconceito com LGBT, eu acho que é justamente isso de das pessoas terem raiva de daquele grupo de pessoas, vamos dizer grupo, terem conseguido ser felizes do jeito que são, se aceitarem do jeito que são. E eu já sofri preconceito quando eu tinha uns 18, mais ou menos. Eu tava com a minha ex num parque e chegaram e a gente tava de mão dada. Passou um cara e começou a gritar com a gente, começou a xingar. Ele, na verdade, só chamou a gente de sapatão, assim. É, mas você sente aquele tom aquele tom negativo, aquele tom de preconceito, aquele tom de nojo até. Não sei por que as pessoas têm nojo de pessoas LGBT, mas enfim. Tinha um outro primo meu, mas que era travesti. Era travesti e ele foi morto na rua por uns 4 ou 5 caras.